Uma experiência, gente. Olha o brinquedo aí, como que cresceu um pouco, ó. E você vai escolher qual cor? Eu vou escolher duas. Uma só. O primo Arthur fica com uma e você com a outra. Qual cor que você vai querer? A vermelha. A vermelha. Então o primo Arthur vai ficar com o verde, E pessoal. ele vai botar no líquido. E a gente vai botar no líquido. E olha o líquido do José que ele ganhou da fada Da carruagem. da coragem. Ó, pessoal, tem uma lâmina aqui dentro. Olha que perigoso, olha. Aqui tá escrito que a marca dele é britânica. É mundial. Mundial. Me fala aqui uma coisa pra galerinha saber. Pra mexer no liquidificador precisa do quê, filho? Da tampa. Da tampa, porque não pode botar a mão lá dentro e só pode mexer no e você só pode mexer nele ligado junto com quem? Com a mamãe e com o papai. Com a mamãe e com o papai. Tem que ter um Mas ele tá adulto. escorregando um pouco. Ah, é? Mostra aí pra galera. Olha, galera, mostra, Arthur. Olha, pessoal, então a gente vai começar a experiência. Vamos lá, o que a gente vai fazer? Vamos botar os bichinhos dentro do liquidificador, né? E mais o que depois que a gente vai botar aí? Deixa eu ver aqui, vamos ver como ficou. Olha, pessoal, o primo Arthur vai ajudar que ele é maior, tá bom? Sobe aí, vamos ver como vai ficar. Devagar, devagar, pessoal. Isso, olha, gente. Será que isso vai dar certo? Acho. Vai destruir o bichinho, José. Assim, não é assim não. Ajeita aí, segura o liquidificador, pessoal. Segura aí. Agora, vamos botar a tampinha. Gente, vai dar certo essa experiência? JP, vai dar certo, JP? Então deixa a mamãe ligar pra gente começar a experiência. E vamos ver o que vai dar, hein? Que será? Vamos lá, pessoal, ó. Vamos preparar. Quem vai ligar? O adulto. O adulto ou o primo Arthur pode ligar? O adulto. Então o primo Arthur vai ligar. Fica em pé. Pera aí, Arthur. Vamos falar 1, 2, 3 e já, hein? Fica em pé, José, pra ver. Pessoal, chega aqui perto. Chega perto, José. Chega aqui perto. 1, 2, 3 e... Meu Deus! Tá estragando! Vamos ver, José. Segura. Olha aqui, olha papai. Olha o que tá acontecendo. Papai vai ajudar, hein, pessoal? Olha! Meu Deus do céu! Vai lá, José, vai lá! Vamos desligar pra ver, papai! Desliga. Foi! Caraca, destruiu! Fala aí pra galerinha, José! Destruiu o brinquedo. Meu Deus, fala, primo Arthur, como é que tá aí? Que cheiro. Vamos ver! Que cheiro ruim! Cheiro de água. Cheiro ruim. Ih, Cheiro de que... água. E depois... Vamos ligar mais uma vez! Galera, vocês estão gostando da nossa experiência? Então já curta esse vídeo. Então já se inscreva no meu canal de Zagarezinho. Vamos nessa! Vamos nessa bater mais uma vez, hein, pessoal? 1, 2, 3 e... Muito bom! Agora fazer o quê? Vamos ver como ficou isso aí dentro. Mamãe vai tirar. Calma aí. Meu Deus do céu. Molhou o primo Arthur, cara. Tá Quem é passando! lá que tá passando? Quem é aquele lá? José! Ai,
agora a mamãe vai tirar. Não ficou. Ele disse. Olha aqui, ó. Vamos botar com a peneira. Você e o primo Arthur, ajuda ele, primo. Vai, tá pesado. Vamos com a arte. Raquel, olha aí, hein? Meu Deus! Olha o que restou, pessoal, da nossa experiência. Vamos botar aqui. Vamos botar aqui. Meu Deus! Não ficou nada, José. Destruiu tudo. Caraca, gente, vocês viram? Vamos agora mexer com a faca. Meu Deus, com a faca de plástico, né? Ou com a colher. Eu vou lá me esfregar a faca. Se cair. Vai lá, olha, pessoal. Só a gente vai botar a tinta pra finalizar. Vai fazer mais experiência aí? Então você vai botar o que aí com o primo Arthur? Então escolhe uma cor. Laranja. Então vamos lá, pode pegar aí, abre. Cuidado com a roupinha, você e primo Arthur. Abre, por favor. Com certeza, meu filho. Abro sim. Quer ajuda, primo Arthur? Não? Pega com a faquinha ou com a colher, ó. Eu vou pegar só. Se não der, pega com o dedo mesmo. Eu vou pegar só. Eu acho que não vai dar, tem que pegar com o dedo, vai. Será que vai dar certo essa experiência aí? Que cor que vai ficar? Vai, molha aí, bota o dedo. Tá ficando que cor, hein, gente? Eu vou ajudar, ó. Azul! Vamos ver, hein, pessoal, como vai ficar essa experiência, hein, ó. Vai mexendo. Ficou azul! O azul, ó. Vamos botar a mesma cor. Vermelho. Vermelho, vai. Vamos tapar. Tapa o azul. Nossa, tá bonita essas cores aí, hein? Azul com vermelho, que cor que vai ficar, será? Dê um like, se inscreve, dê um like. Fica mexendo. Olha, comecei com a nossa experiência. Vocês gostaram? Dê um like. Até a próxima. Tchau. Tchau, primo Arthur. Tchau. Olha, pessoal. Eu vou botar. E aí, agora eu vou mexer. Será que vai ficar uma